Boa sorte. Sem arrependimentos nessa, lutou bem. Thank you.
Esta é uma medição de puro potencial de combate. Me deixem orgulhoso. Você luta muito bem. Gostei de ver.
Esta é uma medição de puro potencial de combate. Me deixem orgulhoso. Campo quando chegou nessa rodada final. Vocês foram bem. Eu já impedi eventos no nível de extinções que eram mais mansos que você. Trabalho fantástico!